Começando a Lexio Divina aqui no canal Rodrigo Ferreira Oficial, acolhendo você de todo o coração. E nós acolhemos juntos o mês de junho, o mês do Sagrado Coração de Jesus, que está iniciando hoje, pedindo hoje também a intercessão de São Justino, um grande santo muito importante do século II na nossa igreja. São Justino com certeza traz um grande testemunho de fidelidade e de fé autêntica. Que bonito, né? Saber que podemos contar com tanta intercessão maravilhosa dos santos, de Nossa Senhora. Então vamos iniciar o mês de junho, consagrando esse mês ao Sagrado Coração de Jesus, ao Imaculado Coração de Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazer que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Já pedimos ao Espírito Santo que venha nos iluminar. Estamos nesse período de preparação para o grande dia de Pentecostes, né? Muitos fazendo a sua novena. Que bom. Força, perseverança. Vamos com fé rumo ao grande dia de Pentecostes. Vamos à leitura de hoje. Evangelho de Jesus Cristo segundo São João, capítulo 17, versículos de 11b até o 19. Pai Santo, guarda-os em teu nome, que me encarregaste de fazer conhecer, a fim de que sejam um como nós. Enquanto eu estava com eles, eu os guardava em teu nome, que me incumbiste de fazer conhecido. Conservei o que me deste, e nenhum deles se perdeu, exceto o filho da perdição, para que se cumprisse a escritura. Mas agora vou para junto de ti, dirijo-te esta oração enquanto estou no mundo, para que eles tenham a plenitude da minha alegria. Dei-lhes a tua palavra, mas o mundo os odeia, porque eles não são do mundo, como também eu não sou do mundo. Não peço que os tire do mundo, mas sim que os preserve do mal. Eles não são do mundo, como também eu não sou do mundo. Santifica-os pela verdade, a tua palavra é a verdade. Como tu me enviastes ao mundo, também eu os enviei ao mundo. Santifico-me por eles, para que também eles sejam santificados pela verdade. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Bom, esta oração, ela é chamada de oração sacerdotal. João narra os detalhes desta oração que é feita no Getsêmani. Essa é a oração de Jesus no momento da agonia. Ele faz uma oração de intercessão, oração sacerdotal, porque é uma oração de intercessão. Ele reza por todos nós. Ele reza por todos aqueles que estão ali e os que estariam ali, né, futuramente, no nosso caso, hoje nós. Então Jesus faz a oração de intercessão para o mundo, para os seus discípulos, para o povo de Deus. E ele diz algo tão profundo aqui, né? Não peço que o Senhor tire eles do mundo, mas que o Senhor preserve eles do mal que está no mundo. Não é questão de tirá-los do mundo, mas do mal que domina o mundo. Como o próprio Jesus já disse aqui nesse texto, nessa oração, o mundo os odeia. Esse mundo que jaz sob o maligno, esse mundo odeia aqueles que estão com Cristo. A palavra ódio aqui é no sentido de aversão, de contrário, de anti, né? O anticristo, o mundo é o anticristo, o espírito do anticristo é que está no mundo. E tudo aquilo que os cristãos estavam vivendo, iriam viver após a morte e ressurreição do Senhor, certamente seria grandes perseguições. Aflições, como o Senhor usou, né, no Evangelho de São João, nós vimos isso ontem, o quanto que o Senhor disse, vocês vão ter aflições, coragem, eu venci o mundo. Então essas aflições do mundo, as perseguições, esse ódio do mundo é aversão aos cristãos, querendo que de fato os cristãos sejam exterminados. Mas o Senhor pede o quê? Preserve eles do mal, da perseverança. Assim como o Senhor me enviou, envio eles, como eles são santificados pela verdade, eu sou santificado neles e assim vai. Olha que bonito, né? Olha que bonito que Jesus, eu acho tão forte isso. Santifico-me por eles, para que também eles sejam santificados pela tua verdade. Então, é a alegria de tornar Deus conhecido, o seu amor espalhado pelo mundo e de viver a santidade de Deus, como nós pedimos no Pai Nosso. Santificado seja o teu nome, amado, adorado, honrado, né? Um nome exaltado e acolhido no coração de cada pessoa. Então, nós temos essa missão maravilhosa. Sabe que eu quero que você sinta nesse momento, agora aí, assistindo e rezando comigo a palavra de Deus, que Jesus rezou por você. Jesus intercedeu por você. Jesus fez essa intercessão perpetualizada, que é para sempre, para todos nós. Um dia, uma pessoa falou assim para mim, Rodrigão, você reza para mim? Eu falei, eu rezo por você. Mas não se esqueça que Jesus
já rezou por você. Que oração maravilhosa. Depois, se você puder, faça a leitura de toda a oração sacerdotal de Jesus, de João 17, que é tão linda, mas você vai perceber o quanto Jesus pediu coisas maravilhosas. A unidade, a santidade, a pureza e que nós permaneçamos no Senhor. Pediu que nós sejamos livrados deste mundo que nos odeia. Então, que neste momento o Senhor possa livrar você de todas as armadilhas do mundo, de todo o mal deste mundo, de todos os entraves desta terra, de todos os obstáculos, que o Senhor te livre de todas as cadeias e de todo o mal, de todo o ódio deste mundo que quer atrapalhar a sua vida ou incomodar seu coração. Peço que, nesse momento, a oração que Jesus fez lá no Getsêmani, a oração sacerdotal, a oração no Horto das Oliveiras, possa, nesse momento, ser derramada sobre a tua vida em forma de bênçãos e graças. Senhor nosso Deus, obrigado por esta oração sacerdotal. Obrigado por sua intercessão, obrigado por nos defender, obrigado por falar de nós diante do Pai. E que neste momento o Senhor de fato possa nos livrar de todos os males que existem nesse mundo. Quanto o pai, quanto a mãe está assistindo agora este vídeo, rezando comigo, e quanto, Senhor, que tem vivido a luta para proteger seu filho do mundo, para livrar o filho do espírito do mundo. Porque quando o mundo entra na estrutura de pensamento dos nossos filhos, como é difícil tirar isso depois, né? Então, Senhor, a gente não pede que o Senhor tire os nossos filhos do mundo, mas que o Senhor os preserve do mal deste mundo. É muita maldade que tem nessa terra. Que o Senhor livre de todo o mal deste mundo, os casais, os filhos, os jovens, as crianças também, nos concedendo a graça da pureza, da santidade, que está na sua palavra. Sua palavra é a verdade. Dá-nos a graça de vivê-la assim como nós estamos todos os dias caminhando aqui com a Lexio Divina. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sabe qual vai ser a nossa ação do dia? Olha que bonito que a Lexio Divina está trazendo aqui para a gente. Acho tão bonito isso aqui, ó. Caminharei confiante, porque acredito que Jesus está ao meu lado. Mais confiança, viu? A nossa ação do dia hoje é caminhar mais confiante. A gente precisa ser mais confiante. Ter mais essa confiança, certos de que o Senhor está conosco, como Ele mesmo prometeu, estarei com vocês todos os dias até a consumação do século. Menos preocupação, menos irritação, menos desespero, menos aflição, menos preocupação, menos inquietude, menos ansiedade e mais confiança. Que o Senhor esteja à tua frente para te guiar, do teu lado para te orientar, atrás de ti para te preservar, acima de ti para te abençoar e dentro de ti para te conservar nesta confiança. Deus é contigo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queria lembrar você que nesta quarta-feira, como estou em missão aqui em Aparecida de Goiânia, tenho os compromissos bem no horário da nossa live atendimento. Então, não teremos a live atendimento hoje, mas pode ter certeza, nós estaremos juntos. Se você quiser acompanhar a pregação à noite, você pode conferir. Nós vamos colocar o link aqui nas minhas redes sociais e você vai poder conferir a pregação ao vivo da noite de hoje, desta quarta-feira. Beijo no seu coração, a gente se encontra amanhã aqui. Meu deserto florirá, o meu deserto florirá.